Seja muito bem-vindo 2023. Louvado seja Deus por uma renovação de ano, que também pode ser uma renovação de vida, de propósito, pode ser uma renovação espiritual. Saiba desde já uma coisa: 2023 não será diferente se você for a mesma pessoa. Nós precisamos mudar, nós precisamos crescer, nos desenvolver. E esse é um ano propício, como todos os outros anos foram. Tudo depende das pequenas escolhas, tudo depende daquilo que a gente sonha para a nossa vida e para a eternidade. Se você tem algum pedido de oração, por favor, deixe aqui nos comentários. Nós vamos orar, nós vamos clamar a Deus. Eu acho tão bonito, né? Eu lendo os comentários, eu vi aqui o agradecimento da Ana Silva Leal. Ela disse assim: boa noite, Jesus, vim aqui agradecer pelas orações pela minha neta. Ela passou com uma boa nota. Obrigada, pessoas lindas, que Deus abençoe vocês. E a todos aqui no Boa Noite Jesus. Que coisa linda, né? A vovó orando de uma maneira muito carinhosa, muito especial pela netinha, preocupada, né, com o desenvolvimento acadêmico. E as bênçãos de Deus, né? As bênçãos de Deus sobre a nossa vida. Sabe, eu acho que a melhor definição de disciplina que eu encontro, assim, que eu vi até hoje, pelo menos, diz o seguinte: disciplina é você fazer o que você não gosta constantemente para alcançar o que você deseja e gosta. Então, eu vou repetir: disciplina é você fazer o que não gosta constantemente para conseguir o que você deseja e gosta. Seja disciplinado e disciplinada em 2023. Escolha bem o que você quer para a sua vida. Escolha. Decida fazer a coisa certa. Decida ter bons hábitos. Se você precisa abandonar algum vício, parar de fumar, se você precisa parar de beber, se você precisa começar a fazer exercício físico, se você precisa ser mais espiritual, se você precisa se envolver mais na pregação do Evangelho aqui no ministério, sabe, atue, faça o que precisa ser feito e você colherá frutos maravilhosos na sua vida. O texto para reflexão está em Isaías, no capítulo 1, verso 18, que diz assim: venham, vamos refletir juntos, diz o Senhor. Embora seus pecados sejam vermelhos como escarlate, eles se tornarão brancos como a neve. Deus convida você para refletir junto. Vamos conversar. O que que você está passando? Por isso que a oração é o abrir do coração a Deus, como nós fazemos a um amigo sincero e leal. A gente abre o coração, a gente conversa com Deus, explica o que errou, o que fez de certo, e Deus vai nos guiando, Deus vai nos protegendo, Deus vai nos direcionando de uma maneira linda, maravilhosa. E eu desejo para você um 2023 muito abençoado, muito feliz, cheio de vitórias espirituais. Eu espero, em nome de Jesus, que você se prepare para a volta de Cristo. Sabe, eu quero muito que você se envolva nesse ministério aqui. Se você acompanha o Boa Noite Jesus, o Bom Dia, o Boa Tarde Jesus, se você, sabe, acompanha, não seja só um ouvinte. Se envolva, sabe? Você pode ser membro do canal, você pode compartilhar, você pode orar e interceder. Por exemplo, eu vou só te dar um exemplo aqui.
A Margarida Cunha, isso há mais ou menos uns 2 dias, ela escreveu assim: boa noite, Jesus, boa noite a todos os irmãos em Cristo. Ela recebeu 33 likes. Né? Sabe aquele joinha ali, eu gostei? Por quê? Porque são pessoas que vêm, que curtem, que oram, são pessoas que se envolvem no ministério. Você pode orar e interceder por pessoas que você nunca viu na vida. Você pode orar pela Ivaneide, pela Dulcivane, pela Eliane Almeida, pela Margarida Cunha, pela Edinaura Pinheiro, pela Ana Silva Leal, pela Joelma Soares, pela Iraci Silva Mendes, pela Ellen Cristina, pelo Ailton Araújo. Você pode, sabe, você vai vendo os pedidos de oração e você vai orando por pessoas que você nunca viu na vida. Isso tem um poder, isso tem uma alegria para a alma da gente, é extremamente curativo. Se envolva nesse ministério, orando, intercedendo, compartilhando, como é importante você compartilhar. Use seus dons, seus talentos, seus recursos, sabe, se envolva, porque falta muito pouco tempo para Jesus voltar. Eu desejo a você uma noite tão feliz, tão assim restauradora, tão bonita. Uma noite onde você possa ter a certeza da presença dos anjos do Senhor aí no seu quarto. E que você tenha um dia feliz, um dia de flores, um dia de céu azul. Eu desejo a você um dia de vitórias, de surpresas, de notícias boas. A gente deseja aqui o melhor que o céu pode dar para você, para mim, para todos nós. E agora que você já fez seu pedido de oração, agora que você já está tomando decisões importantes para se envolver na pregação do Evangelho, eu também quero te convidar a você ajudar para que esse ministério continue no ar e em 2023 alcance mais e mais pessoas. Você pode fazer sua doação, sua oferta, exercer sua fidelidade cristã através da chave Pix, que é ministerioivansaraiva@gmail.com. ministerioivansaraiva@gmail.com. Deus abençoe muito você. Deus multiplique infinitamente os seus recursos hoje e para todo sempre. Vamos juntos orar. Bondoso Pai, o ano está apenas começando, mas nós já temos alguns anos de estrada. Nos ajude, Senhor, porque não queremos apenas um ano novo. Queremos hábitos novos, comunhão renovada, queremos um novo coração. Abençoe-nos nesse ano, Senhor, e que amanhã tenhamos um dia feliz na Tua companhia. Permaneça conosco, Pai, em nome de Jesus. Vamos orar a oração de Cristo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua vida, hoje e para todo sempre. Fique agora com 4 minutinhos de uma música cristã instrumental. Aproveite para relaxar, aproveite para conversar com Jesus. E eu te encontro amanhã aqui no YouTube. No Bom Dia Jesus. Um grande abraço e até lá.